Eita, bem gostoso! Márcia Novo aqui com a gente hoje no Estação Turismo Especial de Ano Novo. E meu querido Antônio Pedro com a gente também, fazendo aí a apresentação desse barco turístico que existe aqui na cidade de Manaus. Atenção turistada, quando vier na capital amazonense, é só chegar ali na Marina do Davi e, claro, procurar aí o barco, a lancha Mano Zeca. E com certeza você vai fazer aí um passeio super bacana aqui pelos rios da nossa Amazônia. Agora, seu Antônio, fala pra gente aí, a gente tá numa área muito bacana, né? Fala um pouquinho pra gente dessa parte aqui da lancha. Aqui é a sala de jantar e ao mesmo tempo ela pode ser até uma boate, a gente afasta as mesas, tá entendendo? Ela comporta 40 pessoas, é toda climatizada e dá pra todo mundo ficar sentado aí e curtir, tem bar, tem telão e tem toda a estrutura de um grande hotel, né? Vale ressaltar que é no ar-condicionado, meu amigo. Ar-condicionado, né? Você come aqui e degusta seu peixinho, jaraquizinho com farinha. É? Todo no ar-condicionado, olha aqui, ó. Tá, meu amor? É, mano, o negócio aqui é de primeira. Agora, seu Antônio... Procuramos fazer o de que é de melhor, tá entendendo? E nós estamos aí para oferecer não só pacotes para fora, como aqui em Manaus, e para um grupo de amigos queira se reunir 40 pessoas, é só entrar em contato com a gente que a gente faz o passeio. O preço é acessível, seu Antônio? Acessível, é na faixa de uns 150 a 170 reais por pessoa. Não tá caro, não tá caro. Agora me diz uma coisa, seu Antônio, existe algum critério de segurança? Qual é o critério que o senhor passa para os turistas que vêm até aqui e fazem o passeio? Ah, sim, isso aqui é tudo pela norma da capitania, né? Você tem todo tipo de colete, tem boia salva-vida, tem extintor, é todo com seguro total. E só leva a capacidade que é permitida. 40 passageiros, mais a gente não leva, que é para evitar de ter algum problema e eu não consegui resolver. Segurança é o mais confiável, né? É verdade. Agora, Márcia, você que estava lá em São Paulo, você que também é acostumada a viajar, eu sei que as outras cidades têm os seus atrativos turísticos, mas que nem esse aqui não existe não, né, amor? Não existe. A galera nem tem noção, como o Tibete estava falando, a galera não tem noção que você tem essa comodidade de vir para a Amazônia, curtir esse mega visual lindo, que é único daqui, e poder estar curtindo num barco super confortável. Exatamente. É uma casa ambulante, né? E super confortável. Isso é muito bacana. Tem muitas pessoas em Manaus, família amazonense mesmo, que não sabe que existe uma estrutura dessa e com uma comodidade, uma tranquilidade. Por exemplo, esse barco aqui é todo de aço, tá entendendo? Dentro de uma grande estrutura que você se perde dentro do barco. É verdade. Vamos ver aqui. São 11 suítes. Vamos ver, vamos conhecer essas suítes aí, rapidinho. Vamos por aqui, vamos lá, Marcinha. A gente vem com a gente, você que está em casa, ligado no Estação Turismo, é assim que funciona. Aqui tem uma cozinha toda estruturada para o turista, se ele quiser usar. É tudo direitinho, tudo branquinho. A gente procura manter tudo direitinho, porque essa daqui já está com 5 anos e agora ela vai entrar em reforma, mas ela é muito boa, muito funcional. Grande, que é, né? Que é o mais importante. E que é importante, você chega num ambiente desse, tá tranquilo, sabe que você vai comer uma boa comida dentro da higiene, né? Certo, então vamos continuar conhecendo aqui a lancha Mano Zeca. Vamos lá. Esses aqui são os famosos camarotes, seu Antônio? Não, aqui nós trabalhamos tudo com suíte. São tudo suítes. São cama de casal e cama de solteiro. Tudo com seus banheiros independentes. Você pode vir aqui com a sua família. Por exemplo, um casal e 2 filhos que tranquila, briga aqui. Dentro da maior segurança tem um guarda-roupa, tem os seus banheiros. E dentro de uma estrutura, e tudo grande que você pode ver. Tudo bem asseado também, claro, né? O importante é a apresentação. Tudo. Por que nós optamos branco? Porque o branco, ele transpassa a higiene, né? Então é por isso que eles são todos brancos. Aí tem um banheiro, que atrás todas são climatizadas. Ela comporta 4 pessoas, no caso, o casal e 2 filhos, ou então 3 pessoas adultas. Não dá para ir tranquilo. Da onde que surgiu essa sua ideia de ter um barco e fazer esses passeios turísticos? Foi realmente da necessidade que o turista precisa, que a pessoa que mora aqui também na cidade precisa? Foi isso? Fala um pouquinho pra gente. Rapaz, isso nasceu o seguinte, meu ramo mesmo é frigorífico, tá entendendo? Mas a minha paixão é barco, esse já é o 6º barco que eu faço. E fui fazendo desde o início, um pequeno, aí fui
fui aprimorando. Aí quando foi um dia me deu a ideia de fazer um barco grande, tá entendendo? Que a família é grande. Aí ao mesmo tempo eu uso para a família e uso para explorar comercialmente. Hoje a família já, eles não estão querendo vir muito porque já curtiram muito. Então, para ele não ficar parado, aí eu uso comercialmente, alugo, faço passeio. Olha aí, tá vendo, minha gente? Olha aí, turistada de toda a Amazônia nos vendo. O cara aqui montou um barco para ter aí, né, o seu passeio, para manter seu passeio, pensando em beneficiar você de casa. Olha aí. Passear e beneficiar a população e ganhar um trocadinho também para manter o barco lá em casa. Para manter o barco, que não é fácil manter um barco desse aqui, é 3 funcionários diretos. É verdade. Fica agora com a imagem desse barco, porque só existe, meu amigo, aqui na Amazônia, se você vier conferir. Olha só, a gente tá aqui na cabine do comandante da lancha aqui. E olha quem tá comandando aqui, Márcia. Tu consegue fazer isso, cara? Rapaz, eu sou de Parintins, macaca velha disso aqui, mentira. Embarcação grande é meio complicado, tô aqui só sendo instruída pelo tio Pedro. O importante é a segurança aqui desse negócio. É verdade. Agora, seu Pedro, essa parte aqui é onde a pessoa, o comandante vem e faz aí, né, esse passeio e oferece, né, para quem tá aqui todo um conforto com a segurança do que a gente estava falando. Sim. O turista também tem a curiosidade de ficar aqui, não tem? Tem. Essa é das partes mais gostosas que eu digo do barco, né? Você pegar, quando o comandante está navegando, por que você vê esse negócio tanto para frente, não sabe a emoção que tem e que é importante para o caboclo, né? O caboclo como eu adoro pegar leme. O cara chama de leme. Pegar leme. Se curte muito aqui. Todo mundo vem para cá. Essa paisagem aqui, o pessoal pega ali. Depois a massa vai ter a tomada da ponte com a bandeira do Amazonas, né? E a curtição. Aqui é só mesmo para você curtir mesmo, que é um barco muito funcional. Eu imagino. Agora, vamos ficar maravilhado, vamos ficar tranquilo. Vamos ouvir uma música de Márcia Novo pra gente ficar apreciando esses rios da nossa Amazônia. Qual é a música agora, Márcia, que a gente vai cantar? Tu vai sair daí agora e vai trabalhar de verdade, vai trabalhar de verdade. Qual é, Márcia? Vamos fazer ela, minha menina. Vamos. Com participação especial do André Bujan. Vou fazer o rap pra vocês. Então vamos lá, Márcia Novo aqui no Estação pra você. 1, 2, 3, vai! Ela é minha menina e eu sou menina dela. Estação Turismo, Estação Turismo. Ela é o meu amor e eu sou o amor todinho dela. Minha menina, minha menina, minha menina. Uau, aqui no Estação.